E a luta por justiça social.
social desse país. E doutor Alberto Machado, né? Jorge Roque, né? Que é nosso amigo, companheiro aqui de muitos anos, de muitas lutas, datas e lutas. Mas o doutor Alberto Machado, né? E essa dobradinha que hoje está colocada para nós, aqui dentro de Ribeirão Preto, é muito importante, né? Porque são companheiros que vêm aí junto com nós nessa luta. E a gente tem que, de fato, eleger esses companheiros para vereador, para deputado federal e a Duda para deputado estadual. E é isso que nós esperamos. Vamos colocar toda a nossa base, todo o nosso movimento sem terra, a trabalho desses companheiros e companheiras, para que de fato a gente precisa fazer essas mudanças hoje que são necessárias nesse país. Temos que tirar fora Bolsonaro desse país, fora Dória, e precisamos fazer com que Haddad seja eleito também dentro de São Paulo. É isso, companheirada. Hoje nós fizemos um almoço, recebemos nossos companheiros também dentro do assentamento da Área Lago, né, que é sempre um prazer estar dentro da nossa casa, conversando com o nosso povo. E aqui eu queria deixar também, né, e agradecer aí todos os companheiros, principalmente os companheiros da UMM, né? Porque são os companheiros que hoje nós estamos dentro de Ribeirão Preto, com uma frente de luta, com um acampamento junto, Movimento Sem Terra e a UMM, que é o Movimento de Moradia, e que vamos lutar por terra, moradia e por justiça nesse país. E junto, inclusive, né, amanhã nós vamos estar com uma reunião de alguns fazendeiros, né, Luiz Marinho? Tem alguns fazendeiros hoje se reunindo porque eles não querem o Sem Terra aonde que nós estamos, que é o acampamento Campo e Cidade. E vamos continuar resistindo, com certeza. Até a vitória, companheiros. Um grande abraço. Obrigado, Neuza. Gostaria então de convidar a Duda, se quiser falar aqui no microfone, se viu, talvez seja melhor, à frente da câmera. Até. Obrigada, José. Lotar a Câmara dos Deputados, a Assembleia Legislativa,
todos esses espaços que devem estar ocupados com a gente. E eu sei que todo mundo que está aqui dentro dessa sala concorda com isso. E concorda que a gente tem que trabalhar. A gente tem que trabalhar para que isso aconteça, para que essa realidade muda, gente. Para que essa realidade mude. A gente já está cansado do governo Bolsonaro. A gente está cansado também do governo Temer. A gente está cansado de ser jogado de lado. Não é isso que a gente quer, não é isso que a gente precisa. Só que isso não é de graça, vem de muita mudança. Então, assim, eu venho trabalhando muito, sei dos companheiros que estão aqui hoje também. Queria parabenizar cada um que está aqui hoje e que saiu da sua casa para estar aqui, porque eu sei que as lutas que a gente traz são lutas muito difíceis e que elas são contra grandes monstros que estão aí há muito tempo. Só que uma coisa também que o Edson Federino está aqui disse hoje, ele disse que um sonho que a gente sonha, sozinho é só um sonho, mas se a gente tiver mais gente, ele pode virar realidade. E hoje a gente tem muita gente aqui, então que os nossos sonhos virem realidade, e que a gente consiga de fato ocupar todos esses espaços que a gente está aqui se dispondo a ocupar, e que a gente consiga mudar essas realidades, porque não é porque atacam a gente todos os dias que a gente vai parar. Nunca foi, por isso que a gente parou e a gente nunca parou de lutar. Olha tudo que fizeram com a Dilma, com o Lula, com tantas outras figuras que já foram perseguidas aqui dentro da cidade, dentro do nosso país, dentro do nosso estado. E o PT nunca baixou a cabeça, porque a gente sabe que o que é mais importante é defender a classe trabalhadora. O que é mais importante é isso. Então a gente está aqui disposto a continuar lutando. E eu fico muito feliz de poder contar com todos e todos vocês ao meu lado. Obrigada, viu, gente? Chegou a vez do companheiro Machado. Boa noite, companheirada. Quero agradecer a presença de todos aqui. O movimento de moradia, a Rio Platini, a tia Renata Machado. Presidente Jorge Roque, eu também preciso externar o meu agradecimento, não só pela sua presença, mas especialmente pelo esforço que você tem feito para criar as condições favoráveis para o lançamento de duas candidaturas locais, um deputado, uma candidata a deputada federal e um candidato a deputado federal, posso ser eu, pré-candidato. Isso é já um sintoma da mudança do cenário político, que depois de muito tempo passa pelo projeto local. Essa possibilidade de que isso ocorra parece que vai se concretizando, e eu acho que tem muito do seu esforço, das suas propostas, da sua postura como presidente do PT. Preciso agradecer isso. Já o fiz particularmente, mas eu queria fazer de tudo esse registro e dizer que me sinto, portanto, devedor dessa sua tarefa de renovar o PT de Ribeirão Preto, fortalecer o PT de Ribeirão Preto e a criação de um projeto local. Deputados de Ribeirão é coisa que não aconteceu há muitos anos. Eu lembrei hoje em algumas oportunidades. Faz tempo que Ribeirão Preto não tem deputado estadual e deputado federal do PT. Faz tempo que a região de Ribeirão Preto não tem deputado federal do PT. E é uma coisa impressionante. O PT não tem nenhum deputado federal no interior de São Paulo. Tem alguns pontos estaduais, mas nenhum deputado federal. Portanto, o interior de São Paulo não está representado no Congresso Nacional. E esse esforço também vai nessa direção de colocar lá no Congresso um deputado do interior.
daqui para frente. Nós vamos um dia voltar a ferrar Ribeirão Preto e vamos botar a estrada, vamos botar água, vamos botar a escola, vamos botar o BS lá em Goiânia e vamos fazer as coisas do mundo para que ele aqui possa produzir e servir Ribeirão Preto, sobretudo os caras precisam. Agradeço a presença da vereadora Municipal, que também está participando dessa plenária da comissão de pré-candidata a. Pré-candidata a deputada estadual. Queria dizer também que nós todos já nos solidarizamos com ela por causa da recepção que vem sofrendo a Câmara Municipal e vamos, portanto, continuar solidários até o fim. Meu caro companheiro amigo Luiz Marinho, que foi ministro de Estado, foi ministro do Trabalho, ministro da Previdência, prefeito de São Bernardo, presidente da CUT, que hoje é presidente do PT, a sua presença aqui como presidente estadual do nosso partido, ela sinaliza que o projeto local de Ribeirão Preto está sendo olhado com carinho pelos nossos dirigentes partidários em nível estadual. Portanto, eu queria agradecer a sua presença, dizer que o ministro Luiz Marinho é também pré-candidato a deputado federal. Não está aqui nessa condição, está nessa condição de presidente do PT, mas nós todos temos certeza que a presença dele também lá no Congresso Nacional é algo que fortalece o partido, fortalece o clima, fortalece a nossa luta, que é a luta de todos que precisam do PT. Por último, eu queria dizer que se o meu nome for referendado, eu me entendo, na Secretaria do Estado Federal, quero fazer de tudo para que Ribeirão Preto, região de Ribeirão Preto, Estado de São Paulo, estejam bem representados lá no Congresso Nacional. Eu sou daqueles que acreditam que o PT é um importante instrumento de luta política da classe trabalhadora, da classe mais vulnerável, daqueles que precisam da política. Eu tenho a convicção de que o PT, como já fez muito por aqueles que precisam, voltará a fazer de novo. Voltaremos com as políticas de moradia, com as políticas de acesso à universidade, com as políticas de saúde, mais médicos, farmácia popular, com as políticas sociais de inclusão e de resgate daquela população que anda esquecida pelo Estado, sobretudo em dois golpes contra a vida. Então, eu fico muito honrado em poder fazer essa luta. O presidente Lula tem a forma para fazer o Brasil voltar a crescer e ser feliz de novo, ter esperança de novo. E nós aqui embaixo temos uma tarefa muito importante, que a gente está fazendo a presença do nosso companheiro da CUT, o Edson Federeno, que eu tinha visto antes, que chegou agora. Eu queria dizer que essa eleição será uma eleição histórica, porque nós temos o desafio de derrotar o Bolsonaro, derrotar o bolsonarismo, derrotar as políticas neoliberais, eleger o Lula, dar posse ao Lula e depois garantir a governabilidade do Lula. Porque é o Lula que vai trazer o país de novo para o campo da esperança, para o campo dos direitos. O Lula. Que vai fazer de novo. Eu ficarei muito honrado se eu puder honestamente ajudar o presidente Lula junto com o companheiro Luiz Marinho a realizar isso pelo Brasil. O Brasil precisa voltar a ter esperança, a olhar para o futuro e ter, sobretudo, justiça. Normalmente foi promotor de justiça há vários anos. Agora, no campo da política, seja como deputado lá no Congresso, seja como vereador de Ribeirão Preto, prefeito de Ribeirão Preto, eu quero finalmente poder contribuir para que seja realizado de fato a justiça social para aqueles que.
mais precisa. O meu lado é o lado da classe trabalhadora. Eu sou trabalhador, fui um modesto promotor, sou um modesto professor e, portanto, sou mais um trabalhador desse país. E, portanto, o meu compromisso é com a classe trabalhadora. Quero mais compromisso em todo lugar. Penso que tenho honrado de boa medida lá na promotoria. Gostaria de honrar também aqui em Ribeirão Preto, como vereador, como prefeito de Ribeirão Preto, como deputado representando o Estado de São Paulo, o interior, a região e a nossa cidade. Peço, portanto, que todos continuemos unidos, porque nesse momento são dois estar na união. E é preciso que a gente esteja unido para derrotar os nossos adversários, que não encerra a destruição das políticas sociais, mas que se esperança para o povo brasileiro. A nossa tarefa agora é devolver essa esperança, acreditar que todos os mais seu Lula, ser feliz novamente. Quero comentar a todos os companheiros e companheiras, agradecer a presença de cada um e cada uma de vocês aqui, cumprimentar aqui a mesa, companheira Nilza, do MST, Edson. O Edson vai ter que sair logo, que vai assumir o plantão no hospital, né, como trabalhador, companheiro coordenador da CUT aqui na região, faz um trabalho fantástico aqui, mas vai ter que sair para pegar no trânsito, né, Edson? Cumprimentar o nosso presidente Jorge Roque, Machado, nosso veterano aqui que representa todos nós, a Duda, né, que vem sofrendo a perseguição. Essa perseguição, Duda, vem acontecendo pela extrema-direita no Brasil inteiro. A nossa juventude esteja presente na Câmara, especialmente a nossa juventude, como aconteceu recentemente com a nossa vereadora Paola em Campinas, vereadora jovem negra, como aconteceu com o Matheus Cerqueira César, inclusive teve um mandato cassado, mas nós vamos reverter na justiça, ele não está sozinho nessa luta, está acontecendo com a Duda. E nós temos que olhar isso com uma responsabilidade coletiva, com a solidariedade que nós precisamos, né, da classe trabalhadora, do movimento Sem Terra, que compõe a classe trabalhadora, da nossa militância, do movimento do Brasil, enfim, defender o mandato da Duda, não o mandato da Duda, é o nosso mandato, o mandato da cidade tem que ser respeitado. Nós vamos lutar juntos e contra com a direção estadual do PT. Nossa querida vereadora Judete, comento a você todo o tempo coletivo, viu? Mandato coletivo aqui na cidade. Muito importante essas duas vereadoras nossas, dois mandatos, nos representando. E hoje nós temos a tarefa de pensar, José Alfredo, como planejar as nossas ações, não somente na cidade de Ribeirão Preto, representada por essa dobrada, Machado e Duda, e olhar toda a região, ter a dimensão que representa essas candidaturas. Eu sou, também serei candidato a deputado federal, mas eu não vim aqui hoje pedir para ninguém me apoiar. Eu vim aqui hoje na condição de presidente do PT para dizer: é muito importante o território de Ribeirão Preto e da região de Ribeirão Preto eleger mandatos aqui para nos representar. Na candidatura do Machado e da Duda, do ponto de vista de pensar a cidade, do ponto de vista de pensar o território, do ponto de vista de pensar quais as políticas públicas que nós podemos empreender, organizar, lutar para valer aqui, em defesa dos movimentos de moradia, movimentos assentados, né, os movimentos da classe trabalhadora, de cada segmento, desde os companheiros correios, os servidores públicos, de todas as categorias da iniciativa privada. O PT, como diz Machado, é uma ferramenta.
Assim como a Central Única dos Trabalhadores e os sindicatos, o PT é uma ferramenta da esperança. A esperança liderada por presidente Lula. A esperança de pensar um país que nós sabemos que é possível consertar outra vez. Porque nós já fizemos. Tem gente que às vezes fala, mas é muito difícil, né, presidente Jorge Roque? É muito difícil porque o Bolsonaro destruiu essa tranqueira, esse traste que dirige o país, mas outro traste, o Dória em São Paulo, destruir as políticas públicas, destruir os direitos, né? Desorganizou o nosso país, não vai ter jeito. Eu chamo a atenção para a gente olhar o que nós fizemos durante os 12 anos de governo Lula. Qual era o Brasil 2002? Quando Fernando Henrique passa a faixa presidencial do pescoço do Lula, o que, que ele entregou? Qual era o país? Como era o emprego em 2000, janeiro de 2003, quando Lula assumiu? Era o país do desemprego? Então, desemprego como tem hoje, recorde. Era o país do desemprego e o país da fome, da miséria. Metade da nossa juventude falando se pudesse deixar o país por falta de esperança. E foi a eleição do Lula que o povo depositou esperança para consertar esse país. Agravado com a dívida externa. Quem não se lembra dos técnicos do FMI chegando com aquelas malas, maletas 007, para vir aqui no Brasil para dar ordem ao Brasil, durante o governo Fernando Henrique? Lembra disso? Determinando que nós faríamos o que podíamos e o que não podíamos na economia. E o Lula disse, se eu for eleito presidente da República, se o meu povo, o povo brasileiro, confiar no PT, confiar em nós, confiar em mim, nós vamos consertar esse país. Nós vamos devolver o Brasil para o povo brasileiro, para o povo trabalhador. Nós vamos pagar o FMI para botar de fora daqui. E muita gente dizia, ah, isso não vai acontecer, a PT externa não é que tem como resolver. Imagina, o Lula está plefando. É mais uma proposta vazia, uma promessa vazia. Nós pagamos ou não pagamos o FMI? Botamos para fora daqui ou não botamos? Fizemos mais que isso. Nós constituímos reservas cambiais de quase 400 bilhões de dólares, que é o que está nos livrando de o país não estar numa situação muito pior do que está. Isso graças ao Lula e também à presidente Dilma. Geramos pleno emprego. Eu tive a honra de ser ministro do Trabalho e traçar uma política que valorizasse o salário mínimo para, junto com o Bolsa Família, as políticas sociais e as políticas de crédito, financiamento da agricultura familiar, de assentamento, de reforma agrária, política para a juventude, para as mulheres, povo negro, povo indígena, política de educação, política ambiental. Política que gerou 1 milhão de mentes externas no semiárido nordestino. Política de construção da integração de bacias do Rio São Francisco. O programa Luz para Todos. O programa Minha Casa Minha Vida. Isso tudo foi criando condições de gerar empregos e ter pleno emprego no Brasil. Quem queria trabalhar tinha onde trabalhar. Ou seja, nós realizamos o grande sonho do povo brasileiro, de poder andar de cabeça erguida e poder a família dizer, compramos o primeiro carro da família. A família poder dizer, formamos o primeiro doutor da família, a primeira doutora, filhos e filhas de trabalhadora doméstica, filhos dos assentados, de metalúrgico, da construção civil, dos correios, servidores públicos. Não foi isso que nós criamos no Brasil? Um Brasil que, quando a gente fala qual é o nosso projeto, o que nós desejamos? Nós desejamos ser feliz. Ora as bolas, nós não temos direito de ser feliz. Para ser feliz tem que ter emprego, tem que ter cultura,
esporte, tem que ter educação. É este o nosso projeto, é este o nosso sonho. E como disse a Duda, relembrando aqui, quando a gente estiver sonhando sozinho, pode ser até pesadelo. Mas quando a gente sonha junto, nós podemos transformar em realidade. E nós transformamos em realidade sob a liderança do presidente Lula, da felicidade do povo brasileiro. Inventaram uma campanha de difamação orquestrada pela elite brasileira, comandada pela Globo, pela Record, pela Bandeirante, pelos Datena da Vida. Massacraram o povo trabalhador. Só que o povo, muita gente, não se dava conta que estava sendo massacrado, porque eles diziam que precisava acabar com o PT. Porque eles diziam que nós nos transformamos num partido de ladrões, que o PT era um perigo para o povo brasileiro, que nós íamos acabar com a Petrobras, e nós sabemos que quem roubava a Petrobras não era nenhum petista. Era gente ligado à história do Brasil, que tinha lá 32 anos, 38 anos, 28 anos, 22 anos de Petrobras. Tinha até os nomes, endereço, SIC, CPF, RG. É Pedro Barroso, é Paulo Roberto Costa, é Cerveró, é não sei quem. Alguém desse era do PT? Não. Os petistas que tiveram lá foi Graça Foster. Foi o saudoso Eduardo Dutra. Foi o Gabriel. Que esses não encontraram nenhum centavo nas contas deles, como não encontraram nenhum centavo para provar que o Lula era ladrão e corrupto. E que, portanto, graças ao Intercept e graças ao hacker de Araraquara, conseguiu desnudar e mostrar a armação que foi formada para destruir o nosso partido, para golpear a presidenta Dilma, para prender o presidente Lula, porque senão ele ganharia a eleição de 2018, mesmo com toda essa sacanagem. Ah, mas o Lula não podia concorrer. O Lula não podia sequer dar uma entrevista, porque senão o Haddad podia ganhar a eleição. E essa armação, usando o aparato do Estado para nos colocar no nosso lugar, segundo a visão deles. Porque olha a história do Brasil. O Brasil sempre foi governado pela elite. Os 12 anos de Lula Dilma foi um ponto fora da curva que eles não admitiam. Que eles não aceitaram a quarta derrota com a reeleição da Dilma e não queriam que derrota Lula voltando ao presidir o Brasil. Eles queriam voltar a governar o modelo deles. E no modelo deles, deu essa coisa horrorosa, horrenda, que dirige o país chamado Bolsonaro. Um homem odioso, que fala em nome de Jesus, foi em nome de Cristo, mas na verdade é o Satanás em pessoa. É o diabo em pessoa, que não gosta do povo negro, não gosta das mulheres, não gosta da comunidade LGBT, não respeita o meio ambiente, que agride os quilombolas. Isso é que aconteceu no Brasil. Mas, graças à nossa resistência, à nossa teimosia, a teimosia do PT e dos movimentos sociais, do movimento sindical, a teimosia do Lula, nós conseguimos a tempo provar que quem é bandido e ladrões são eles. Quem armou e cometeu crime foi o senhor Moro e o senhor Dallagnol e a Companhia Limitada. E que o Lula representa hoje a grande esperança do povo brasileiro e vai voltar a dirigir o Brasil para consertar de novo, para a gente voltar a ser feliz. Mas eu quero chamar a atenção, a nossa atenção, de cada um de nós, a nossa atenção,
para o seguinte detalhe. Muitas vezes nós falamos da necessidade de eleger um Lula. Esquecemos de falar com o nosso interlocutor, com a nossa família, com os nossos amigos, com a rede social que nós conversamos todo dia. Para dizer o seguinte, nós precisamos eleger o Lula. Mas nós precisamos fortalecer o time do Lula. Quem é o time do Lula? Somos todos nós. Toca aí, toca aí. Somos todos nós. E quem representa esse time para fortalecer esse time do Lula? Quem nós vamos eleger para governar o estado de São Paulo para ajudar o Lula? Haddad. O Haddad foi o melhor ministro da educação que nós tivemos na história. O Haddad foi excelente prefeito da capital, que nos representou com muita dignidade como candidato a presidente. E se não fosse a facada News, teria vencido as eleições para presidente. Então nós sempre precisamos falar, vamos eleger o Lula e o Haddad. Porque nós precisamos mostrar, inclusive em cidade, o pessoal fala, ah, Ribeirão Preto é muito conservadora. São Paulo é conservador. Mas hoje, se a eleição fosse hoje, o segundo turno era entre Haddad e Alckmin. A eleição daqui a um ano. Portanto, nós podemos chegar muito mais forte ainda. Nós temos a oportunidade em mãos para eleger o governador do estado. E é estratégico eleger o Haddad governador com Lula presidente, para que a gente enfraqueça a elite paulista, que muitas vezes impera que as pautas progressistas possam avançar no Congresso Nacional. E junto com Lula e Haddad, é preciso fortalecer mais o seu time ainda, crescendo a bancada de deputados e deputadas, federal, estadual e também do Senado. Essa é a nossa tarefa. Então o que eu peço a cada um de nós aqui é que a gente, a partir de agora, todo dia, convença alguém que esteja em dúvida. Tem que fazer o completo. Vamos fazer na hora certa, porque não podemos. Portanto, agora temos que conversar e zap zap, rede social. Não é? Ou a Renata não usa zap zap todo dia para falar com vocês? Usa. Usa ou não usa? Usa. E vocês, usa ou não usa? Então, vamos falar com a comadre, com a sobrinha, com o primo, com o namorado, com a namorada, com a colega, com o vizinho. Vamos dizer o seguinte, olha, dia 4 de outubro do ano que vem, nós temos uma tarefa importante para livrar o Brasil desses traços que dirige o Brasil e o Estado de São Paulo. Vamos botar o Dória para correr, vamos botar Bolsonaro para correr, vamos botar Lula e Haddad. Vamos botar uma chapa para o Essa é a nossa tarefa. Eu falo com convicção, com a certeza. Lula e Haddad, presidente e governadores. E se a gente aumentar nossa bancada federal e estadual, eu tenho certeza. Nós vamos consertar mais uma vez esse país. Temos que alertar o nosso companheirado. Quem frequenta a igreja católica, a evangélica, quem frequenta o centro do Umbanda, o Candomblé, o centro espírita, quem não acreditar em crença nenhuma, converse todos os dias. Diga, não podemos ser vítima da mentira mais uma vez. Temos que rechaçar as fake news, as mentiras. Cuidado com a Globo, cuidado com a Record, cuidado com a Bandeirante, cuidado com a CBN, com a Band News. Cuidado. Cuidado. Porque eles já começaram a fazer mentiras para tentar enganar mais uma vez nosso povo, como aconteceu em 2016, 2018, 2020. Tenho certeza que
se a gente fizer essa dobrada aqui, deputado federal estadual, nós em 2024, né, vamos ter uma chapa de vereança mais forte e podemos ter uma chapa, organizar uma chapa para concorrer, para dirigir a cidade, para poder fazer um casamento dos três entes, federal, estadual e municipal. Aí sim que vocês vão ver as coisas se transformar aqui nesta cidade. Essa é uma tarefa revolucionária. Não é uma tarefa burguesa. O convencimento e criar consciência nas pessoas, porque a nossa opção é pelo processo democrático. Então a nossa ferramenta de luta é o nosso partido. A nossa ferramenta de luta é as nossas candidaturas. É evidente, sem abrir mão dos movimentos sociais, sem abrir mão das ocupações, sem abrir mão dos assentamentos, sem abrir mão das greves, das lutas, para impulsionar a disputa de agenda na cidade, no estado e no país. Com isso eu queria terminar agradecendo cada um de vocês e dizer que sinto muito honrado, viu, presidente, ver Jorge Roque, viu, querida vereadora, de vir aqui para simbolicamente fazer o lançamento dessas candidaturas que hoje juridicamente são pré-candidaturas, mas que serão os nossos candidatos aqui para representar este território, se Deus quiser, no dia 1º de janeiro de 2023, empossar o Machado Deputado Federal e dia 15 de março, empossar o Deputado Estadual. Abraço forte, viva o PT, viva o Lula, viva a Casa Trabalhadora. Valeu! Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.